Familiares e autoridades conferiram os trabalhos escolares dos seus filhos em mais uma feira de conhecimento. Realizada pela Escola Municipal Raio de Sol, cada turma desenvolveu um tema específico partindo do plano de ensino. Todas as áreas foram contempladas e a partir destes temas, os professores prosseguiram com as atividades. Prefeitura de Quirinópolis, educação em primeiro lugar.